Parentes e amigos do estudante que morreu enquanto jogava futebol em Nepomuceno ainda tentam entender o que aconteceu. Hoje foi decretado luto na escola onde o adolescente estudava. Aulas suspensas na escola estadual Coronel Joaquim Ribeiro. Era com a camisa da escola que Alan Christian Barbosa, de 14 anos, disputava os jogos escolares de Nepomuceno. A primeira partida foi ontem à tarde, nesta quadra da prefeitura. O rapaz jogou todo o primeiro tempo e no início do segundo passou mal. Não aconteceu nada com ele, ele caiu do nada. Do nada ele caiu no chão e começou a dar convulsão. O socorro foi prestado por professores que acompanhavam a partida. Imediatamente foi socorrido pelo professor de educação física presente no local, que o colocou no carro e o levou até a Santa Casa de Misericórdia da cidade. Alan foi trazido aqui para a Santa Casa de Nepomuceno com parada cardiorrespiratória. De acordo com o médico Isaac Antônio de Souza, que atendeu o jovem, foi realizada uma tentativa de ressuscitação, mas depois de meia hora, o óbito foi confirmado. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal de Lavras, mas o resultado da autópsia não foi conclusivo. Amostras das vísceras de Alan serão analisadas no laboratório do Instituto Médico Legal de Belo Horizonte, exames que poderão confirmar a causa da morte. Ainda de acordo com o médico, a principal hipótese é de morte súbita, causada por uma possível deficiência cardíaca. Durante o velório, hoje cedo, parentes afirmaram que Alan nunca teve sintomas de doenças no coração. Nunca sentiu nada, ele era um rapaz saudável, sadio. O corpo está sendo velado na casa da família. Por enquanto, a morte do jovem é uma grande interrogação. A gente fica por entender o que aconteceu. Porque não sentiu nada, disse que chegou, caiu e... Entendeu? O médico chegou, falou, pra levar, pra fazer o tópico. Mediu a pressão, só tava com 3, a que chegou no hospital. Do outro lado, nem deu pressão. E uma correção, os jogos que ele participava não eram municipais, e sim os jogos estudantis de Minas. O enterro do jovem está marcado para as 3 da tarde no cemitério municipal de Nepomuceno.